a gente acompanha. Que final da primeira metade da temporada, que nem terminou, né? Porque na MotoGP faltam 10 etapas, tivemos 9 até agora, e não podia ser de uma maneira melhor. A gente tem ainda 3 etapas desse campeonato, da Copa do Mundo de Motos Elétricas, pela frente, mas eu vi o hino nacional e a nossa bandeira que acabou sendo mostrada, é a melhor forma de encerrar esse primeiro semestre do Mundial de Moto Velocidade. Com certeza, meu parceiro Fausto Macieira, meus parceiros de hashtag MotoGP Fausto Esportes, Eric Granado, bandeirinha do Brasil, a enérgica vence a prova em 12 minutos, com os editores Alessandro.